Já na rua Guarani, com a o atropelamento deixou duas pessoas feridas. Um homem atravessava a rua quando recebeu o impacto de uma moto. O semáforo estaria aberto no momento deste acidente. Na tentativa de desviar do pedestre, o condutor da moto acabou caindo e tendo suspeita de fratura na clavícula. Ele foi atendido pelo SAMU. Já o pedestre foi atendido pelo SIAT com avaliação de precaução.